Bitch! It's a bridge. Just goes around a corner. Walking on the fighting side of me. Well, that don't look like it. It don't go down. Robert, it goes down. No, it don't. It do go down. Oh! Stop! Stop! Hurry up. Get him. Get him. Christy! Come on, Papa Christy, man! Não, mas tem que ver dentro da boca, pode. Dá um jeito que não dá, Dani. Ei, oi, oi, oi! It's probably day. No, it's not.
tu maco, moleque, curva, maco, pô, que vergueleia, ai, tu maco, curva, moleque. Oi, xodinho. Opa, irmão, foi com o gato, não sei o que que ele foi, mano, moleque. Стима, совсем убежал? Сука!